não. Caralho, velho. Bola, bola lateral, agora lá vai bater aí, ó. Bora, bora, Sô. Tá filmando essa porra aqui, Filmando Foquinha? Não, não sei. Ó, Foquinha passou, boa. Foquinha. Agora eu posso sair. Passou bonito, Farnese. Atrás, pô. Ei, mano, tá marcando. Renner. Ó, o Renner tentou, fatiou. Ó, o cara atrapalhou aqui filmando. Vai. Vai, Vai.